Solor no Dame no Domingo na Inian, Bamaluk Serehut Hutu, Telespectadores Timor, Anserehut e Mundo Tomac, Noira e Timor. Hamut Fale Rohau, Amo Venance da Costa Pereira, programa Raburas Vida Espiritual, by episódio 549. Bem-vindo, telespectadores MTV, no horário nacional FM 101.1 MHz, ao ato, a Quagbot, no cumprimento de bem-vindo. Reencantar que estamos no final de fevereiro, lore maita esperança, nova esperança e novo horizonte de vida. Na bem, vida na bem, buca, a do concentra bebeik, na fatem e a Jesus. E de tema, vai episódio de hoje, maquirane, fier e a Jesus, retan moris. Mas vá, molo que te reflete muito. Tema ainda não é, e estará no lugar do Evangelho, bem, que se lê e segunda-feira, missa diária, missa bem-vinda, e a semana ainda não é. Evangelho foi de Rússi, São Marcos, atuir nessa né. E a tempo de vá, Jesus, o Nisculante, será, Hakur Liutiha, Batassi Nessorin Balubá, será Lauba Zenessare, será Kessi Ró e Hanubá. O Enhira será Tunhusi Ró, e mavara hatene kedas Jesus sira halai baknua ne be besik hodi lori mai e mamora sira ia sira nia toba fati ba fati ne be sira rona katak Jesus horik ba. Wanhira nia tama ia knua e cidade ruma kalau ia dalan sira tau e mamora sira ia fati luan hodi husu nia atu husik sira kona ni hataish nia ninin sira hotu neve konania hetanduni isindia. Maluk doben sira, lia maksuin. Maluk sira, e hetani moris neve mek ita hamoris, no ita buka tu hamoris o fiar, moris ne, se hetanduni moris, il ten fiar es desos. Tuir evangelo in hak tuir. Evangelio de nemos la dog, husi evangelo neve mek, ita rona e domingo, badala lima, domingo liuba. E da russo graça que está animores e mundo ida na conho intervenções não alternativas e tem na fato em foco ida e tem na fato em concentração ida bom evangelho de encantar será lori em memórias barra sobre Jesus em memórias na bem conade de Jesus natais retandia que tem experiências milagres nian e experiências misteriosas nian e o mundo na bem na conho modernização e temores de Deus vamos milagre acontece na fato mistério continua na fato e te experimenta e também mores vai ver que está Luhan e tem centro da vida é sempre fiel e a Jesus na bem que forma e temores né e intervenções humanas vai ver intervenções humanas sempre e na dimensão e na bem na maior vamos intervenir na vá e te remo e moro e te ba consulta e te reta doutor, e te descanso, ou e te vá gym, e te namores ou em lore, e te puca meio joioim, e te reta isindia, não é? Bahasa Indonésia, e te penampilang, se maquen aduhai. Boa tira que nem outro capaz, não é? Boa tira appearance, não é? Para ver que está luan, que está iha fundo ida, fundo espiritual ida, de bem uma reenergia ida na fatem. Foi na fatem ida uma nova força. Mores quando la iha Jesus, mores quando la fia de Jesus, mores quando la filha para Jesus, mores de bela capaz, mas bem superficial, não artificial. A nessan has balo, ni nia liur, né? ni nia fura capaz, ali da cabem bot, mas ni lara, né? Ular iha tiona. E da uso graça a tu Jesus na bem a cura, é uma oain boa em tempo de Jesus, nian, e aí tem a fé, e tem a devoção, sira, ba Jesus misericordioso, ba sagrado coração de Jesus, ba doce coração de Maria, ba santo santa, sira, beletulum e ta, experimentamos coisas misteriosas, coisas milagrosas e amores e ta emanian. Liliu, vai rir e ta soro, ter o estoran susar, moras nian, não moras e sim nian. E a timor, e ta loja de amores e sim nian, e tamos e amores psicologia, não moras espiritual nian. Vai rir e ta nia fuan laran mos, espiritualmente, e ta reza ela de, e ta visa ela de maroma, moras e sim nian bela conana fatin e ta, mas vida la hak fodak, e ta la tau, e tal tal realidade mata nem tamba moras né, mas bem moras né, lorita tu vês que tu tamba Jesus, a tu tamba amba processo purificação e tani isin e tani espírito e tani clamar né, moras da psicologia não nos dá lavar destrói e tani nia relação humana entre ita ema ou ema, não mostra relação ita nia ou nem maroma. E a timor, moras tolo bem, ita buca tu dia, lá os moras isin nia dead, mas bem moras psicológica, ca mental nian e o liu mora espiritual nian. O anhiri ita lá com paciência, o anhiri ita lá com doming, o anhiri ita lá com fear,
né categoria espiritual domina ela ita o anhira ita lhe na concentração o anhira ita lhe fuan lara na cono ódio na cono vingança na cono lara moras sai bloqueadores sai ema na bema destrói ema selo que nem moris ca empate ema selo que nem moris com maneira ser de cada ita moris ela com moras toda nida moras psicologia nia moras ira psicologia nia né quando ita ódio ela de ema lara moras ela de ema boca bloqueia ela de ema criamos moras e sim nian. E tem minha diabetes lá de um dia, glucosa sai, tensão sai, fuana de um hakmate, também cedo. Também tem lá na cono negatividade. E tem lá na cono ódio, vingança, lá na moras. Então, bom, afetamos e tem minha morir saudável e sim nian. Então, sua graça. A tu Jesus e tem a ver, mas que o enrita fiar e a minha e tem a morir, nem a muito na fata e tem a realidade cedo dele. O enrita moras espiritual nian. Falta domínio, falta paciência, falta perdão, falta reconciliação, falta fé e da sua graça. A tua memória espiritual, né, bela cura lá lá, um rei de filha fala para Jesus. Uma rei de memória psicologia, né, na conho ouro, vingança, lá moras, na bema entrompe na relação humana e macelo, e te filha fala para Jesus, a tua bela reta memórias. Uma rei de e sim moras, o fato de moras, tamba realidade e sim, né, na bema que diz que moras, júni, que está aluhan. E a doutor divino ira, narando o touro, Jesus Cristo misericordioso, bem, sempre pronto a tu sonho e tua maneira ser da rede. E com os liu, é dado rala do safila fala de e tani moris sempre ia neliman, e tani moris sempre ia nefuan. Desejo baimi uma boa celebração, uma boa semana, um bom mês de fevereiro de 2024. Ao cara e mihoto, fiar na fati Jesus, no reta na fati e sem dia que Jesus, né? Seja louvado, nosso Senhor Jesus Cristo.